Então agora você vai para a prefeitura. Isso aí você já botou no cronograma físico-financeiro, que vai ter uma lacuna de espaço aí para você aprovar na prefeitura, tanto no cartório quanto na prefeitura. Beleza. Vinícius, o que eu preciso fazer agora para levar para a prefeitura? Legal, você vai pegar aquele projeto legal que não está aprovado, que você mandou para a Caixa Econômica, e falar para o arquiteto, para o engenheiro, para o cara do minhacasafinanciada.com que você entrou em contato: olha só, eu preciso desse projeto aprovado aí, cara. Vão me ajudar, vão na prefeitura, qual o trâmite que a gente tem que fazer, e você vai passar pelo processo de aprovação de projeto dentro da prefeitura, que vai te pedir uma cacetada de documento também, mas também que estão quase todos parecidos com o do cartório. Então provavelmente você já vai ter metade dos documentos, vai ter que arrumar mais alguns documentos, e aí você vai levar para a prefeitura. Cada prefeitura pede uma coisa diferente para aprovação de projeto. Então, as pessoas que trabalham aí com essa prefeitura já sabem o que você tem que fazer. Então, tem afastamentos diferentes, tem tamanhos de ambientes diferentes, tem regras diferentes. Aqui, ó, aqui eu não posso, sei lá, eu tenho que afastar 5 metros aqui desse terreno, não posso fazer aqui 5 metros, lá no fundo são 3, 1,5 de cada lado. Tem todas essas regras, tanto de arquitetura, quanto também regras de documentação. Você vai ter que levantar essas regras, tanto para o processo de aprovação de projeto, quanto para o processo de alvará de obra. São dois processos distintos. Pelo menos nas prefeituras que eu conheço, primeiro você aprova o projeto. Depois que o projeto estiver aprovado na mão, você até recebe esse projeto, você entra com o de alvará de obras. Tendo esses dois aí, você está apto a começar a sua construção.